Bom dia, galera. Que Deus abençoe, ilumine e guarde o dia de vocês. Um ótimo domingo a todos. E aí, o que é que vocês estão fazendo? Espero que vocês estejam bem. Estou aqui curtindo a vibe, né? Se um dia eu fui pobre, eu não me recordo. E é sobre isso, e tá tudo bem. Tem meio tia louca, eu botei um rabo de cavalo loiro aqui, que eu comprei. Foi R$70 esse rabo aqui, gente. É cabelo sintético, maravilhoso. Ai, eu amei, tô apaixonada. Ontem eu consegui fazer um acabamento melhor, né? Hoje eu já não consegui fazer um acabamento tão bom. Na verdade, eu não tava afim de fazer um acabamento tão bom, porque não fazer nada demais. Eu vou tirar umas fotinhas aqui, vou postar, espero que vocês valorizem, né? Vocês respondendo aos stories dizendo que aqui é lindo, realmente. Aqui é bem lindo mesmo, bem arrumadinho, tudo colorido do jeito que eu gosto, é bem aconchegante. Acho que dos lugares que eu já fiquei assim, é um dos mais bonitinhos. Aí eu amo coisa colorida, percebe-se, né? De vlogzinho, hoje vamos na praia. A gente vai que praia agora, gente? Ei, rebande de cão. Tranquilo, não, tranquilo. Vamos seguir praia? Vamos seguir praia? Também quero saber. É. Vai lá, sei de praia. Enfim, vamos na praia. Galera, já estou em casa. Em casa não, é de volta à pousada, né? Ó, o pitoco. Eu odeio esse pitoquinho que fica aqui. Me dá um ódio. Menina, me dá um ódio. Mas enfim, gatinhas, momentos. Eu falei que ia gravar o vlog pra vocês, acabei que nem gravei nada demais. Porque também não teve nada demais. A gente saiu, almoçou e já voltou pra pousada. Tô de volta à pousada. Mas enfim, né? Tem coisas que a gente promete, mas não cumpre. Eu tô aqui conversando com o Elias, que é importante a gente viver cada fase do relacionamento. Por exemplo, você tá ficando com a pessoa, só ficando. Aí, às vezes, você tá ficando e se priva de postar foto, porque vai se queimar, que não sei o quê. Mesmo você gostando da pessoa, você não posta nada com a pessoa que você tá ficando, né? Mas eu acho que é interessante a gente viver cada fase, porque eu e Elias, quando a gente tava ficando, a gente postava muita foto, muito bumerangue juntos. E agora que a gente... Falando aqui... Entenderam, gente? Não, e agora que a gente tá namorando, que a gente vai fazer um ano de namoro, a gente não posta uma foto, um bumerangue, não posta nada. Vocês entenderam? Não, não faz sentido? Faz sentido. Enfim, é por isso que eu falo que é importante a gente viver cada fase do relacionamento. Mesmo que você não poste as fotos ficando, não sei o quê. Mas é importante viver cada fase, porque depois, meu filho, é só prejuízo. Né não, Elias? É. Com certeza. É só prejuízo? Claro. É só prejuízo, é? Claro. É só prejuízo, é? Não. Esse é... O quê? É tudo, eu vou matar esse cara hoje.